Olá a todos, sou Rodrigo Melo, sejam bem-vindos a mais uma videoaula do website Blender Nítidos. Hoje daremos prosseguimento ao nosso curso de Unreal Engine 4, o E4, e especificamente iremos aprender a adicionar objetos à nossa cena. Muito bem, então para facilitar a nossa visualização, nós iremos criar um novo nível, Ctrl N, um nível padrão, e aqui na nossa vista em perspectiva nós iremos adicionar os nossos objetos. Então, basicamente, como nós efetuamos essa tarefa? Ela é bem simples e pode ser feita de várias maneiras. Então, vamos à maneira convencional. Logo aqui em modos, nós temos uma série de objetos básicos, sendo que estes objetos básicos, eles são divididos em aqui em vários tipos, sendo os primeiros aqui, Empty, Actor, que nós iremos aprender a utilizar em aulas futuras. Podemos também adicionar aqui a iluminação, como vocês podem ver, uma forma básica aqui, o cubo, cilindro, e assim por diante. Então, como vocês podem ver, podemos aqui ir adicionando aqui os objetos à nossa cena. Temos aqui em separado vários tipos de iluminação, como luz direta, que no caso reproduz a nossa luz solar, luz de ambiente. Temos aqui a luz do céu, que pode ser aqui adicionada. Como vocês podem ver, temos aqui uma modificação dos parâmetros do ambiente, e assim vai. Temos também efeitos visuais que podemos acrescentar aqui à nossa cena. Então, este tipo de efeito, ele pode ir sendo adicionado também. Temos aqui volumes, enfim. Então, essa é a maneira mais simples de se adicionar objetos à cena. E podemos também adicionar outros tipos de objeto, vindo aqui no nosso navegador de conteúdo, ou Content Browser, se vocês utilizarem o E4 na versão tradicional, que vem como linguagem padrão a língua inglesa. Então, podemos aqui clicar aqui em Meshes, e aqui temos outras formas. Então, temos aqui uma escada, por exemplo, temos também outras formas, né, como uma rampa, enfim. Podemos também, aqui no Content Browser, vir aqui em Starter Content. Podemos também selecionar aqui a parte de arquitetura, Architecture, acredito que seja assim que se pronuncie. Então, podemos adicionar aqui uma parede já com uma porta, uma parede com janelas. Podemos adicionar aqui uma base circular, e assim por diante. Podemos também, no caso, trabalhar com algumas formas diferenciadas. Entre elas, temos aqui uma cápsula. Podemos também adicionar aqui uma pirâmide. Enfim, temos diversas formas a serem adicionadas. Em props, temos também alguns objetos já pré-fabricados, como, por exemplo, aqui, no caso, um banco. Podemos adicionar outros tipos de objetos, como uma mesa.
como vocês podem ver. Então, podemos aqui adicionar uma mesa e uma infinidade de objetos como luminárias, lâmpadas, quadros de janela e de portas, enfim. Então, temos uma infinidade aqui de objetos já pré-fabricados na Unreal Engine 4. Não necessariamente precisamos produzir todos os objetos em programas externos como Blender ou 3D Max, mas temos uma série de objetos que podemos já utilizar em nossos projetos. Podemos também adicionar objetos, os últimos objetos, clicando com o botão direito do mouse. E podemos aqui, ó, em colocar ator ou place actor, temos a opção dos últimos objetos adicionados aqui à nossa cena. Então, vamos em colocar ator e simplesmente podemos escolher aqui os últimos objetos adicionados à nossa cena. Ok? Então, aqui meu computador está um pouquinho lento e as texturas ainda estão sendo carregadas. Bem, senhores, essa foi a nossa videoaula de hoje. Espero que vocês tenham gostado e que ela tenha sido proveitosa. Aguardo, senhores, numa próxima videoaula. Até mais.